A resistência dentro de um presídio é a luta cotidiana que você tem para dominar o tempo e o espaço. O tempo e o espaço têm que ser seu. É isso, é isso que você quer numa prisão. Resistir também significa entender a tortura, né? Entender e, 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 e compreender o que como é que era e como é que foi, porque tinha um processo dentro da, da, dessa prisão. A prisão era assim, Ou você era presa geralmente pelos doicodes. Teve um, um tempo que era, que, que, que era presa pelo DOPS, mas, a partir de um determinado momento, os doicodes se, apro se apropriaram do controle da prisão.